A produtora pediu uma versão dela. Não consegui buscar. Eu achei que isso aqui me ajudava. Ajudou. Olha só. Eu vou te buscar aonde eu vou. Em meus pensamentos te chamo de amor, mas sei que contigo jamais poderei estar. Hoje acordei, não posso me apaixonar. Hoje acordei, não posso me apaixonar.